Então, não tenho hábito de ficar vendo rede social. É, eu entro na rede social para publicar alguma coisa relacionada ao meu trabalho, a divulgação de coisas da Mangueira ou do Império Serrano, né? E o que eu sigo são coisas também do meu interesse, né? O que é de teu As interesse na rede pessoas com quem social? eu tenho carinho, minha Ah, família, sim. alguns artistas que eu sou fã, notícias, né? Essas coisas Mas mais. bacana, não é possível. Você não tem um ladozinho fútil, não? Porque o Leandro é todo cult, né, brother? Já vi, Ah, mas o que é vai ter um lado ladozinho. fútil? Tipo assim, de ver umas besteiras no YouTube. Se você tiver que ver umas besteiras, umas coisas Mas assim, vejo, que você procura? não, eu recebo. Eu tenho WhatsApp, Tem tudo no me grupo. mandam meme, eu tenho grupo, faço parte de grupo de WhatsApp, recebo vídeo de putaria, recebo tudo que todo mundo recebe. Mas não é assim, eu não sou muito focado na rede social. Mas essas bobeiras bobeiras, memes, putaria, não é futilidade, né? Não, coisa É boa. coisa boa da Eu vida até esperei que comum. você fosse falar uma futilidade mesmo. Que falou, pô, vídeo de putaria, gente. Isso é normal, isso é coisa É. boa até. Você já foi um cara do X-Vídeo, por exemplo? De o quê? Já foi de X-Vídeo? Já assistiu Você já X-Vídeo? assistiu? Quem é que nunca assistiu esses vídeos, gente? Tá louco? Na hora, quando você era adolescente, pra mais novo, você ficava aficionado? Ah, não, adolescente não. X-Vídeo é... Quantos anos você tem? Eu tenho 37. 37. 2 anos a mais que eu. Então, X-Vídeo, mais ou menos, a gente... Dos 20... No final da adolescência para agora, né? É mais recente, né? É mais recente um pouco. Aí tem uma. Quando a gente descobre esses vídeos, né? É uma parada surreal, né, brother? Porque antigamente a gente tinha que pegar a fita, botando. Lembra dessa fase? Lembro. Porra, pra assistir um pornô. Já tive 17 anos também. Exatamente. Pra botar o pornô, tinha que botar a fita e tal. E aí no X-Vídeo facilitou a vida de geral, né? De todo mundo. De todo mundo.